acontecendo. Distância tomada, Genilson vai levantar essa bola na área, subiu, patou, olha o gol! Espetos, Gustavo, Espeto de novo, pra Joelson, cercado por dois, trabalhou pro Espeto, a tabelinha, Joelson, cruzamento! E aí veio o chute do Marcelo no rosto do Adrielson, mais uma cobrança de escanteio, Genilson, vem bola alta, Lucão! Logo que saiu o escanteio depois da cobrança, tentativa de cabeça, o Hernani, ela passou pro Ezequiel, tentou de novo o Hernani. Saiu na moral por ali o Genilson. Marcelo. Olha a bola viajando, passou todo mundo. Chega tirando a pasta do perigo. Vai sobrar no Genilson pro Petrolina. Genilson fez a pinta, fez bonito. Bate com a direita que não é a dele. Não deu impedimento. Bandeira mandou cinco. É mais ofensivo do que o Ezequiel. Então ele aí faz uma opção, digamos, 6 por meia dúzia em termos de estilo de jogo. Genilson, mais um cruzamento. Desvio. Léo Coutinho, inversão de bola na esquerda, pro Espeto, tem espaço, vai, avançou, brecou, enganou a marcação do Ney, vai conduzindo, Douglas, espera a movimentação do Gustavo, prefere o passe pro Arlan. Arlan, lançamento para Espeto, a condição é legal, na linha de fundo, enganou bem a marcação, puxou pro meio, fez dançar o cruzamento, Eduardo Melo para trás. Já tenta repor rapidamente aqui na ponta direita. É pro Carlinhos. Se esforça. Ele contra o Espeto. Melhor para o Espeto. Sai jogando com moral o Espeto. Ganha os aplausos da torcida do Retrô. Para Candinho. Acelerou Candinho lá na ponta esquerda. Mandou um bom passe para Espeto. Preparou o cruzamento para a grande área. Davi furou! Alex brigou, ganhou do Arlan. Tem passagem aqui do Vitor. O passe é para ele. Tá no mano a mano com o Espeto. Espeto recupera. Já vem o time do Retrô. Certo, Vitor domina no peito, espera a ultrapassagem do Da Silva, o passe pro Da Silva foi muito curto, recupera a bola o Espeto.
Tarcísio, recua, vem buscar, vai no corredor central, vai fazendo fila, abertura na esquerda para Espeto, mandou para a grande área, vai se esforçando o Tarcísio na saída do goleiro! Volta essa bola no Alisson de novo, Genilson vai proteger por lá, fez um giro, tira essa bola, o Petrolina quer o fim do jogo. É o jogo de ida, no Campeonato Paulista tem ida e volta. E a tentativa de longe do Genilson. Pro... com o Diogo, a marcação do Joelson. Bateu pra frente, bateu errado, Espeto. Vai carregando, ganhou do polegar. Tocou pra Joelson dentro da grande área, pra trás. Léo Couto. O que acontece? Não é esse o caso. O Sport tá, olha só. Genilson, mais um cruzamento. Tenta tirar de cabeça Thierry. Chegou junto com ele, Alan. Disputou aqui. Bala, mandou pra frente. Fez um corte por ali, Espeto, no bate. Esperou bem a passagem do Candinho, recebeu. Pra quem sonha com o Campeonato Pernambucano da Série 1. Marlon, lançamento. Tava procurando ali o Jefferson. Espeto, com toda extensão. Candinho ainda aproveita, toca mais atrás pra Espeto. Marcação do Nem. Descolou o cruzamento de perna direita. Já quebra essa bola. Procurando o André. Chega, faz o corte de cabeça, Espeto. Alemão mais pra lá, agora sim a cobrança, mandou pra entrada da grande área, fez o corte por ali o Espeto, Gustavo, área, escorou de cabeça o Joelson, Silas, tem ultrapassagem na esquerda, ainda vai insistindo, Espeto, tá sozinho, marcado por dois, ainda ele com a bola, passe mais atrás, Silas, vai pressionar lá o Pajé, Arlan, a bola caiu pro Alexis, chega rasgando lá o Espeto, manda em direção à grande área, Jackson já cortou a bola. A bola vai sobrando com o Espeto. Passe do Espeto pro Silas. Silas deu um toque curto. Espeto se virou bem. Do Veracruz. Marcos bateu mal. A bola caiu pro Espeto. Preparou. Tentou o chute, mas preferiu jogar. Bateu pra frente. Corta de cabeça o Espeto. Thiago. Bateu pra frente. Procurando o Caio César. Sobe de cabeça o Espeto. Faz o corte. Trabalhando o retrô mais uma vez no campo de ataque. Vai lá o Espeto, limpou bem. Vem o retrô, cruzamento, tira a defesa do Decisão.